torcedor palmeirense, que quem tá falando é o Regis, novo contratado do clube. Tô vindo aqui para fazer meu trabalho, procurar ajudar meus companheiros. E vamos buscar sempre vitórias, títulos. E tô muito feliz. E vamos trabalhar e que as coisas aconteçam da melhor forma possível. Valeu, um abraço. Vem pra Fã, nossa história de sucesso é a sua. Inscrições abertas.